Galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Se inscreve no canal, é importante para o crescimento. Aqui você recebe todo o conteúdo do Botafogo. Caso Honda, uma novela Honda, na verdade, está ganhando as redes sociais das pessoas. Todo mundo está indo, invadindo o Instagram do Honda para comentar. Já chegou a mais de 35 mil comentários e ele está impressionado com isso, né? Porque a galera botafoguense está chegando junto, está indo lá, comentando, vem Honda, você é craque, você é bom, vem ser feliz no Botafogo. E isso está impressionando muito ele. Ele deve conversar com a família. Eu acredito que não deve ter nenhuma proposta de um grande clube da Europa, um clube que talvez brigue por Liga dos Campeões. Então eu acho que é muito provável que o Honda possa aceitar. A proposta ele gostou e até segunda-feira deve ter uma definição. Os representantes deles pediu, né, esse final de semana, e o Botafogo acatou, e segunda-feira a gente deve ter uma decisão sobre o caso Honda. E isso é muito importante para o marketing do Botafogo. O Botafogo deve fazer coisas em cima dele, né, ações sobre a imagem do jogador, que vem com o nome. Ele foi um grande destaque no futebol europeu por uma passagem no Milan, foi passagem de bastante sucesso. É um jogador conhecido mundialmente, é um dos grandes jogadores asiáticos, para mim é um jogador mais, como se diz, de maior visibilidade do futebol japonês, e ele tem esse jeito dele meio explosivo, meio polêmico, e isso pode ajudar muito ele no Botafogo para trazer a galera junto e o Botafogo fazer uma grande ação em cima de marketing dele para também alavancar o sócio torcedor. E a gente precisa aguardar, sábado e domingo tá aí. Ah, mas pode ser que acerte em sábado e domingo? Pode. Os representantes podem mandar uma mensagem para o Botafogo e falar: fechou. E o Botafogo anunciar a contratação do Honda. É a nossa expectativa, é um jogador de qualidade, é um jogador que não está velho para o futebol brasileiro, tem 33 anos, pode agregar muito para o futebol do Botafogo, faz funções dentro de campo, não é um jogador de uma função só, pode fazer o meio campo, pode jogar na ponta, pode jogar até de centroavante, em determinados momentos. Então é um jogador com bastante recurso técnico. E isso que a torcida do Botafogo está pedindo ele, está chamando por ele, porque sabe da qualidade do jogador. Então essa é a expectativa. Esse final de semana pode acertar? Pode. Pode acertar segunda-feira? Pode. O prazo para o Honda dar uma posição para o Botafogo é segunda-feira. E a gente está nessa ansiedade, está nessa expectativa, porque sabe que vai ser uma grande negociação para o Botafogo, vai ser uma grande festa se o Honda pintar com a camisa do Fogão. Então, para isso, você tem que se inscrever no canal, ativar o sininho, acompanhar o conteúdo do canal, porque aqui você vai ficar bem informado do Botafogo. Então, não deixe de dar seus likes, comentar, que aqui a gente debate nos comentários, você tem a opinião de vocês, eu tenho a minha, e a gente vai chegando num ponto que se torna melhor para o Botafogo. Valeu, galera, estamos nessa expectativa de Honda, eu tô torcendo muito, tô aqui antenado 24 horas por dia para trazer essa novidade para você e trazer o torcedor uma alegria nesse início do ano, que vai ser a vinda do Honda. Honda, vem, que você vai ser feliz no Fogão e o Botafogo vai te abraçar como essa torcida faz, né? É uma torcida que abraça de uma maneira diferente. E muito obrigado aí, se você vir, muito obrigado por você estar dando essa confiança para o Botafogo e o Botafogo também dando essa confiança a você para fazer uma parceria com muitos gols, com títulos, que é o que o Botafogo merece. Valeu, valeu, galera do canal, se inscreve novamente, deixe seu like, deixe seus comentários positivos ou negativos, e o canal está crescendo graças a vocês. Valeu, galera, e até o próximo vídeo.